O uso do celular não aumenta o risco de câncer no cérebro. Essa possível ligação foi descartada num estudo encomendado pela Organização Mundial da Saúde. Até agora, o estudo é a evidência mais sólida de que o uso do celular próximo à cabeça não representa aumento no risco de câncer cerebral. O levantamento foi encomendado pela OMS, publicado nesta revista científica. É o resultado da revisão de pesquisas realizadas ao longo de 3 décadas que investigaram os potenciais efeitos à saúde da exposição às ondas de radiofrequência. Não é uma afirmação que a gente consegue estabelecer essa relação de causalidade entre o uso dos celulares e os tumores cerebrais. A gente não consegue estabelecer frente ao que a gente tem de dados até o momento. Os celulares estão entre os aparelhos que produzem ondas de radiofrequência e emitem radiação não ionizante, que é um tipo com baixa energia. Já o câncer está geralmente associado à radiação ionizante, emitida, por exemplo, dos aparelhos de raio-x e nas usinas nucleares. O que seria uma radiação não ionizante? Uma radiação de baixa energia, semelhante às ondas de rádio e micro-ondas, que não tem energia o suficiente para causar a desestabilização de átomos e moléculas e, consequentemente, não gera um dano ao DNA, que é o que a gente sabe que vai gerar a formação dos tumores, né? Os tumores, de uma forma geral, né, aí sem especificar o local, a gente tem o dano do DNA que vai fazer com que ocorra um processo desordenado de crescimento celular. Apesar de não provocar câncer, o uso excessivo do celular traz danos já listados pela ciência. O que a gente precisa ficar atento, prejuízos que o celular pode causar para a gente. Má qualidade do sono, justamente por essa questão da luz que atrapalha o nosso ciclo sono-vigília, o ciclo circadiano que a gente tem. Prejuízos cognitivos, então esferas de memória e atenção principalmente. O estudo da OMS deve continuar nos próximos anos. O objetivo é acompanhar as evoluções tecnológicas dos celulares e garantir que eles permaneçam seguros à saúde. E acalma, né? A sociedade traz uma resposta que acalenta aí e faz com que a gente tenha segurança para continuar usando a tecnologia atual. E, claro, existe sim a necessidade de a gente continuar atento ao desenrolar da tecnologia, ao desenvolver da tecnologia, que a gente sabe que é muito dinâmico, né?